Hoje nós estamos em Várzea Alegre, a cidade mais alegre do Brasil, Ceará, viu? Estamos no Ceará. Vamos que vamos, vamos mostrar um pouquinho aqui do centro da cidade aqui para vocês.
Esta é a cidade de Várzea Alegre, viu galera? É a cidadinha mais alegre do Brasil, Várzea Alegre. Deixa o like aí galera, se inscreve no canal, que possamos trazer mais vídeos deste jeito aí, né, pra vocês aí. Deixa um like aí, se inscreve no canal aí galera. Ativação.